Olá, exploradores do desconhecido! Sejam bem-vindos ao capítulo final da nossa jornada em busca da verdade sobre o Pé Grande. Na parte 1, analisamos as pegadas misteriosas. Na parte 2, ouvimos os relatos de testemunhas. Agora, na parte 3, vamos juntar todas as peças do quebra-cabeça. Será que a criatura é apenas uma lenda, um mito passado de geração em geração? Ou existe algo mais, uma verdade escondida nas florestas mais densas do nosso planeta? Hoje, vamos explorar as teorias mais convincentes e apresentar a conclusão que vocês tanto esperaram. Preparam-se, pois o que vamos revelar pode mudar para sempre a sua percepção sobre este mistério. Se você acompanhou a nossa saga até aqui, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para não perder nenhuma das nossas futuras aventuras. Vamos desvendar isso juntos. E assim chegamos ao fim da nossa jornada pelo mistério do Pé Grande. Vimos os avistamentos mais famosos, analisamos as evidências mais intrigantes e ouvimos tanto os céticos quanto os que acreditam. Será que ele é uma relíquia pré-histórica, uma espécie desconhecida, ou apenas o fruto da nossa imaginação fértil? A verdade é que, até hoje, não há uma resposta definitiva. O Pé Grande continua a ser um dos maiores enigmas do nosso tempo. Um símbolo fascinante do desconhecido que ainda existe no nosso mundo. E você, o que acha? Deixe sua opinião aqui nos comentários. Adoramos ler o que vocês pensam. Se gostou de desvendar este mistério conosco, não se esqueça de deixar o seu like, subscrever o canal e ativar o sininho para não perder as nossas próximas aventuras. Muito obrigado por assistir e até a próxima.